voz. Abre a tua boca que profetiza. Ó meu filho, não temas, ó meu filho, onde eu te enviar irás, onde eu te enviar irás, eu toco a tua boca, eu toco a tua boca, consagro o teu falar, consagro o teu falar, faço de ti profeta, faço de ti profeta. Abre a tua boca e profetiza. Abre a tua boca e profetiza. Eu abro a minha boca. Abre a tua boca e profetiza. Sobre essa terra seca eu te encherei. Filho meu. Aleluia. Santo, santo, santo. Assim como o missionário Vladimir falou, nós te dizemos, Senhor, nesta manhã, eis-nos aqui, usa-nos, Senhor, envia-nos, Pai, para a tua glória. Oh, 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 oh. Eis-me aqui, usa-me, envia-me a mim. Oh. Senhor, para a tua glória, Pai.
vamos aplaudi-lo nessa manhã. O Senhor é Deus.